Facilita cidadão, ba vota o interesse nacional, sai razão o presidente da República, rodi decreta loro eleição parlamentar e a loro do anulor e seguida, fulang maio tinangne. Presidente da República, o Zero Mazorta e o programa Grande Entrevista, ne behalau e estúdio 2 e membe bora quinta-feira semana ne hateten, hili loron runulu resing ida fulang maio, hodi facilita cidadão sira ba vota, tamba loron ne, liu-liu trabalhador sira ia rai liu, hodi asa número votantes. Fase liu, ba itania wan sira ia Austrália, Coreia, Inglaterra, para belle vota. Também na base do serviço Macaas, Loron Nen, segunda to sábado. Bala um serviço no domingo, serviço todo dia na base. Timor-Leste e Austrália, Coreia, Inglaterra, que contribui Macaas para a Itália economia. E a 2021-22, Sir Hatame e Timor-Leste, 160 e tal milhões de dólares. E também agora a eleição, já tinha sido coto, né? E tu é um livro que participa. Sim. E tu é um deve-deves. Né? Também falhando o recenseamento, falhando a oportunidade de ir a tu vota, o sistema lá organiza, diria. E também não é agora, né? Fácil livro para ser ir a Dognava e talo ia domingo. Zorta hatutan razão selu kidamos mak interesse nasional hanesan preparação Timor-Leste ho ditama ba ASEAN liu-liu iha fulang maio seha soro primeira cimeira conferência ASEAN nebe seha lau iha Indonésia ho si loron sanolu to loron sanolu resintolu fulang maio tina rihonrua ronulu resintolu. Tamba tina ida ne 2023 tina ida que importante veita a tutama ASEAN. Então, eu tenho que sucar de modo, boa também da bolo e tem interesse nacional. Também dia 10, 11, 12, 13, Loron Hat, de maio, primeira cimeira Oceania e a Indonésia, presidência Indonésia. 10, 11, 12, 13, Loron Hat. Significa, eu convoco a CARIC, eleição, marca eleição dia 12, monolose e clara cimeira. Halocari dia 6, semana e antes, significa halatene, halovotação dia, tem que arrancar aqueles para a Indonésia e halahenhané enquanto sim. Processo né, contagem, lauderão. E no representante da República, né, o cara ela ia né. Loron sanu resintolu fulan fevereiro ne presidente república Zero Mazorta decreta ona loron eleição parlamentar ne be se realiza e a loron ronulu resinida fulan maio tina rihonrua ronulu resintolu baseia ba constituição reteli artigo ronulu resinen competência kona ba órgão siraselu e a linha C ne be hateten marca tuir lei loron eleição ba presidente república no parlamento nacional. Equipa cobertura GMN.